Olá pessoal do canal, tudo bem? Então aqui ó, um vídeo daquela Velutina Comfort Base que eu tinha mostrado pra vocês, que tá naquele vaso bonito lá que eu gosto. Então tô fazendo esse vídeo aqui porque eu não resisti pra mostrar essa coisa mais linda daqui. Olha só. Isso aqui é uma Durga, né? É uma híbrida Durga. Ela é fantástica. Olha a planta inteira. Então, esses dias estão meio corrido para mim, eu tô com medo que eu não consiga fazer o vídeo da florada das duas, porque eu tenho essa Durigan aqui e mais essa aqui magnífica. Olha que planta é esta. Só que ela só abriu, ela não tá bem aberta ainda, né? Mas olha assim, ela deu uma mexida, uma inclinada aqui, ó, no, nos botões do cacho. E eu não quis mexer porque eu fiquei com medo de quebrar, né? Mas ela é fantástica, fantástica essa planta. Olha só. O que dizer disso? Então, como eu sempre digo, Durigan é uma planta que é sinal de referência de qualidade. Sempre as híbridas dela são muito boas, assim. Vale a pena investir. Às vezes elas são um pouco mais caras, né? Mas vale a pena investir. Essas duas aqui eu comprei, elas eram pequenas, bem pequenas, assim, né? Então demorou um tempo, mas chegou. Já é, acho que a segunda floração delas. Mas elas são muito bonitas. Então, pessoal, eu tava achando que eu não ia conseguir ir pra Paraty antes do carnaval. Carnaval pro Rio, curtir um pouco. Mas assim, vai dar certo pro final de semana. E daí eu acredito que tem bastante coisa bacana lá pra mostrar. Parece que eu tenho uma violácea aqui que floresceu. Não tenho certeza, mas era pra estar florida, já aberta. Então vai ser legal. Tá bom, pessoal? Então um abraço pra vocês. E a gente vai se falando. E eu quero ver se quando tiver bem aberta essa planta, eu mando para vocês dar uma olhada para ver como que ficou. Tá bom? Abraço, gente. Deixa eu encerrar mostrando novamente essa planta aqui. É um xodó. Para mim, Durigan é quase uma espécie, tanto que eu gosto.